Está encerrada a solenidade. O governador do Distrito Federal, José Roberto Arruda, agradece a presença de todos e os convida a participarem do restante da programação alusiva ao aniversário de Brasília na Esplanada dos Ministérios. Tenham todos uma ótima tarde. Pedimos ainda aos agraciados que retirem seus diplomas e estojos do espaço à direita do palanque.